Olá, meus irmãos, minhas irmãs, tudo bom? Que a graça de Deus nesse dia grandioso, nesse dia maravilhoso, dia da véspera de Nossa Senhora de Lourdes, venha trazer graças, bênçãos na tua vida, na tua casa. Na realidade, estamos terminando a novena um dia antes, né? Na realidade, 2 dias antes do dia de Nossa Senhora de Lourdes. Dia 11 é o dia dela. Mas cada final de novena é um dia de graças. É quando Nossa Senhora traz os presentes a todo tempo. Não deixa de rezar dia 11, a Nossa Senhora de Lourdes, mas hoje é um dia de graça tão especial. Você que tem sido fiel, você que tem rezado, você que tem chorado, você que tem lutado e combatido esse bom combate, Deus honrará as tuas lágrimas. Deus olha nossas lágrimas. Deus sabe tudo que está em nós. Eu me encanto todos os dias e não tem como não se encantar com a misericórdia e o carinho de Deus. Apesar das nossas dores, nossas perdas, temos tantos problemas, tantas tempestades, mas em nenhuma delas nós podemos dizer que estamos sozinhos. Deus está conosco. Como diz Isaías, é Deus conosco, Deus Emmanuel. Vamos abençoar esse nono dia, o céu se abre para você. Você que tem rezado, você que tem pedido, recebe a graça de Deus. Recebe o amor, o carinho, a misericórdia de Deus. Nunca deixe de lutar. Por mais que você receba as sentenças de morte dos médicos, das pessoas, por mais que tudo, olha, o universo inteiro, o mundo inteiro, as pessoas em todas podem dar as costas para você. Deus nunca fará isso. Deus nunca nos dá as costas. Deus é que nos acolhe. Ele é fiel. Repete comigo assim: abençoando todos os nossos pedidos, nossa vida, nossa família, pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos, Deus, nosso Senhor, de todos os nossos inimigos, sejam eles espirituais, emocionais e carnais. Estamos reunidos nesse último dia com muita alegria, com muito amor, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eu queria já começar impactando vocês com uma coisa que eu sinto no meu coração, encerrando esse último ciclo da bênção, de cura e libertação que nós vivemos nessa novena. É o seguinte: cada dia mais eu tenho certeza disso que eu estou falando para vocês. É preciso entrar nessa mística. Na mística, olha, Nossa Senhora de Lourdes, nossa mãezinha, que falou muito pouco nas aparições, mas que mostrou muito o caminho da oração, da penitência, mas o caminho maior, que é o caminho do amor. Bernadette, ela era apaixonada por Deus, por Nossa Senhora. Tudo que ela fez por amor. Entenda bem, nós aqui precisamos aprender a rezar. Nós todos precisamos aprender a rezar. Mas como é um caminho longo, porque é uma construção, você vai caminhando, vai sendo curado, vai sendo curada, e ao mesmo tempo você vai aprendendo a rezar, a abrir o coração, a se relacionar com Deus. Deus, ele é tão carinhoso, tão amoroso, que ele vem na sua misericórdia nos ensinar a mística. E a mística consiste em justamente você se empobrecer, você abrir-se, você deixar Deus te conduzir. Conduzir a tua vida, conduzir o teu trabalho, conduzir as tuas decisões. Aqui entra todo um projeto de Deus para nós. O que é? Que nós comecemos a partir de hoje a apresentar todos os nossos projetos a Deus. Todas as nossas lutas. O que são projetos? Sonhos, pensamentos, desejos, probleminhas e problemões. Apresenta tudo para Deus. Fala assim: eu estou aqui, ó. Eu não dou conta disso. É que a nossa oração, gente, às vezes ela se torna tão rígida, ou tão superficial, ou tão formal, que ela
não move nenhum pedregulho na nossa vida. E Jesus fala muito claro, se vocês tiverem a fé do tamanho de um grão de mostarda, vocês falariam para essa montanha, joga-te ao mar, e ela se jogaria. Eu não tenho visto muitas montanhas voando por aí, se jogando ao mar. O que acontece? Justamente aqui é um ponto-chave. Deus quer que todos nós, usemos esse poder espiritual. Que poder espiritual é esse? Não é nosso. É justamente a graça do Espírito Santo. Deus quer derramar a sua graça sobre você, sobre a tua oração, sobre a minha oração. O que vai acontecer? Justamente quando a gente para orar, quando a gente, como diz Mateus 6, entra no silêncio do nosso quarto, eu diria entrar no silêncio do teu quarto interior do teu coração, e ali você apresentar tudo, chorar, silenciar. Olha, é tão místico, é tão poderoso. Você se sente tão fortalecida, você sente um poder sobrenatural te banhando, te dando essa plenitude. Tem vezes que eu saio da oração e eu não entendo, sabe? Eu não sei nem quem eu sou direito. Essa expressão é tão clara para aqueles que são místicos. Entrar na oração significa mergulhar todo o teu ser, tua essência, teus pensamentos, a tua identidade, mergulhar em Deus. É deixar-se mergulhar. Eu queria poder traduzir as palavras, com palavras, aliás, traduzir aquilo que é uma experiência mística. Porque experiência mística, gente, não é uma coisa qualquer. É a verdadeira oração. É o encontro com Deus. Todos nós somos chamados a essa intimidade, a esse encontro com Deus. Eu queria que você desejasse, terminando essa novena, que você desejasse ardentemente ter esse encontro com Deus. Porque Deus fala, olha, pessoas que eu tenho contato, que começaram essa caminhada comigo, alguns anos atrás, elas já ouvem a Deus, elas conversam com Deus, elas têm uma oração mais profunda. Eu digo assim, é uma oração de intimidade, não de quantidade. É claro que a gente precisa ter quantidade para chegar na intimidade também, porque nós somos tão dispersos, tão barulhentos, tão vazios, tão cheios de dispersão, etc., de carências, que precisamos insistir com muita oração para poder chegar um pouquinho na mística. É assim. Fazemos esforços grandes para chegarmos a tocar um pouquinho na mística. Mas se você me ouvir, se você começar a praticar essa oração do silêncio, essa oração de amorização, essa oração de você se encontrar com teu eu interior, banhado de amor. Olha, eu sei que não foi fácil chegar até aqui. Eu sei que você está me ouvindo, muitas pessoas me ligam e falam que começaram a conhecer o Vim de Vede agora. Você que está começando agora a conhecer a gente, o Vim de Vede, eu sei que não tem sido fácil para você. Eu ouço diariamente pessoas querendo se suicidar, pessoas em depressão, pessoas que perderam tudo, pessoas que não têm dinheiro, pessoas que estão doentes gravemente, pessoas que estão com câncer terminal, pessoas que estão perdendo entes queridos, pessoas que querem engravidar, pessoas que querem ter relacionamentos, namorado, namorada. Temos tudo e as pessoas estão sofrendo. Sofrendo bullying, sofrendo abandonos, violências, abusos. Nós temos muita dor, mas o Deus que eu sirvo, o Deus que você serve, que você segue, que você quer amar, que eu quero amar, é um Deus que ele vem acolher a nossa dor. Igual o filho pródigo lá em Lucas 15, que volta rasgado pela vida, que volta abandonado pelos falsos amigos, duro, sem dinheiro, que volta perdido, sem identidade, estava uma chaga viva, fedendo a porcos, já não sabia quem era ele.
Nós estamos igualzinhos. A nossa alma está assim. Nós nem sabemos quem nós somos, mas Deus, que é Pai de amor, vem correndo ao nosso encontro e vem abraçar. Vem curar, vem restaurar, vem falar, não, é você meu filho, você minha filha, eu te amo, você veio de mim, das minhas entranhas. Olha que lindo, esse Deus que é Pai reconhece o seu filho, mesmo sujo, rasgado, deformado, deformado. Ele ama, ele reconhece você, me reconhece como seu filho. Independente dos meus pecados, podridões, entenda bem isso e você vai entender o que é a mística. A mística não é merecimento, a mística não é status, a mística é simplesmente humilhar-se, abrir-se para que Deus possa entrar. Tirar os obstáculos através da cura interior, da libertação, da quebra de maldição, de tantas orações, a gente vai quebrando os obstáculos, a dureza do nosso coração. Como diz Isaías 36, Deus vem colocar um coração de carne em nós. E mais uma vez eu repito para vocês, nós temos a mãe, nossa mãezinha Maria, que está aqui nos ouvindo extraordinariamente. Repete comigo assim, ó Maria concebida sem pecado, Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós que recorremos a vós, mãezinha. São Miguel Arcanjo, defendei-nos nesse combate, sede nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás, e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Nas aparições em Lourdes, Nossa Senhora falou pouco, está escrito aqui. Mesmo assim, dizendo poucas palavras, ela deu a força e salientou as mensagens que o céu desejava comunicar por meio dela. A mensagem principal de Nossa Senhora é a manifestação da intercessão de Maria, da Imaculada Conceição. Todas as mensagens de Fátima é para a conversão, penitência de todos os pecadores. Nós vivemos tempos muito difíceis e precisamos seguir os ensinamentos de Jesus para chegarmos à casa do Pai. A oração do Santo Terço, a oração mística, que é a oração do coração, nos ensinam e nos mostram que a humildade de Bernadette realizou, Santa Bernadette, né, Subirus, realizou todos esses pedidos de Nossa Senhora. E com isso ela santificou sua existência. É lindo porque Lourdes tornou-se um dos maiores santuários, onde os peregrinos do mundo inteiro vão visitar e receber curas, milagres, prodígios. Você também que está rezando essa novena, você vai receber milagres, prodígios, porque Nossa Senhora, olha, a palavra de Deus, ela é viva, ela está acontecendo agora. Nossa Senhora de Lourdes está acontecendo agora. Todas as promessas, as graças estão sendo derramadas agora na tua vida, na tua família. Creia. Creia e você receberá milhares de graças. Amém? Vamos fazer a última oração hoje, com muito amor, com muito carinho. Você vai colocar a mão no teu coração e você vai ofertar a tua pobreza, a minha pobreza. Vamos ofertar, ó mãezinha, queremos entregar a nossa pobreza, a nossa falta de fé, a nossa falta de penitência, a dureza do nosso coração. Queremos entregar, mãezinha, tudo o que temos e tudo o que somos. Recebe, mãe. Recebe essa oração que vamos fazer agora, como forma de carinho, de fé, de confiança, pedindo a intervenção de Deus e a tua intercessão poderosa na nossa vida, na nossa família, em cada momento, para que alcancemos não só a felicidade aqui na terra, mas que sejamos salvos
para que sejamos agradáveis diante de Deus. Pedimos o derramamento do Espírito Santo para nos curar, para curar a dureza do nosso coração, a nossa história, a nossa vida, nossa genealogia. Nós pedimos, mãezinha, todos os dons, carismas, todo o poder e autoridade para derrotar todo o mal que nos cerca. Em nome do teu Filho Jesus. Amém. Fecha bem os teus olhos e reza comigo, com muita confiança. O céu se abre para você agora, para mim. Unamos nossas vozes para rezar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Olhando para Maria, diz para ela: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era num princípio, agora e sempre. Amém. São Gabriel com Maria, São Rafael com Tobias, São Miguel com todas as hierarquias, abri para nós essa grande via da graça e do amor de Deus. Amém. É tão lindo isso. Pensa na tua família, nos teus filhos agora, no teu filho, na tua filha. Pensa no teu casamento, no teu namoro. Pensa na tua vida, no teu propósito, na tua saúde. E fala assim comigo: ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente a vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó boa e incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, pede a ela, como coisa e propriedade vossa. Guardai e defendei minha família como coisa e propriedade vossa, como filhos muito amados, Mãe. Amém. Amém. Olha que lindo. Sente esse abraço de Maria. Sente esse abraço da tua mãe. Sente o abraço da verdadeira mãe. É claro que se nós temos uma mãe na terra, mas nós temos uma mãe maior ainda, que está no céu e que roga por nós, intercede por nós. Ela passa na frente. Ó Maria, passa na frente, mãezinha, e vem derrotando todos os nossos inimigos espirituais, emocionais e carnais. Amém. Como é lindo terminar essa novena, eu vou rezar essa última oração com vocês. Reza comigo aqui. Ó Maria, Mãe de Deus, e nossa Mãe querida, que aparecestes a vossa humilde filha Bernadette, nesta novena que nós fizemos, quero confirmar a minha vontade de ser fiel ao vosso pedido de penitência, de oração e de amor ao próximo. Dai-nos a graça, Mãe, de nunca decepcionar-vos e por vossa intercessão materna, podermos um dia contemplar o céu e a beleza do vosso rosto. Abençoai-nos, Mãe, nesse último dia. Abri para nós o céu, as bênçãos de Deus, para nós e para nossa família e para aqueles que nós estamos rezando. Amém. Nesse momento eu peço para você um ato de autoridade espiritual. Jesus manda que a gente imponha nossas mãos sobre nossa família, sobre nossos pedidos, sobre aquilo que está nos preocupando. Estende teu braço e com muita fé,
com muito carinho, você vai dizer comigo. Pela poderosíssima intercessão de Maria Santíssima, Nossa Senhora de Lourdes, de São José, de São Padre Pio, de São Charbel, de todos os santos baluartes, pela poderosa intercessão de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e do nosso anjo da guarda, que Deus Todo-Poderoso, misericordioso e amoroso, nos abençoe agora. Abençoe você que fez essa novena com fidelidade, com carinho, com amor. Que Deus abra o mar para você. Que Deus abra todos os teus caminhos, projetos, sonhos. Faz o sinal da cruz abençoando tua casa, tua vida, tua família. Que Deus nos abençoe agora. Recebe a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Que os anjos e os santos digam amém. E que Deus abençoe também a você que nos ajuda financeiramente, nossos colaboradores. Eu não posso esquecer de vocês. Todos os nossos colaboradores, aqueles que nos ajudam com humildade, com carinho. As pessoas que têm rezado por nós, por essa obra. As pessoas que têm se preocupado conosco, que nos abrem as casas, nos abrem os caminhos, também nos ajudam a caminhar. As pessoas que estão nos ajudando a construir o santuário de São Padre Pio, esse hospital de almas. Que Deus abençoe vocês milagrosamente, especialmente. Que Nossa Senhora abençoe você, tua casa, tua família, todo o vinde e vede, todos os servos, todos nós que estamos lutando para evangelizar, para levar a palavra de Deus a tantos corações doloridos. Que Deus abençoe você, tua casa, tua família. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, encerramos mais uma novena, que já deixa saudades, né? Tantas milhares de pessoas me escrevem, elogiando essa novena. Cada coisa que a gente faz, né, os 21 dias de São Miguel, vamos iniciar daqui um dia ou dois dias, acho que amanhã, vamos iniciar o Cerco de Jericó. Vamos fazer um Cerco de Jericó para nos prepararmos para a quaresma, que vamos começar a iniciar agora, após o carnaval. Então vamos fazer 7 dias de oração forte, poderosa. Eu vou deixar sempre para vocês gravadas mensagens para que vocês se lembrem que a oração tem poder. Nós podemos mudar qualquer realidade através da oração. Não tenham medo de orar, não tenham medo de pedir, não tenham medo de se aproximar de Maria, nossa mãe. As pessoas, elas não rezam, nós estamos fracos na oração. Porque nós não rezamos, o problema nosso é que nós somos muito inconstantes na oração. Nós não estamos prestando atenção nas mensagens de Nossa Senhora. Nós vivemos um tempo que é um tempo muito delicado. Muitos falsos profetas se levantarão, muitas pessoas que querem enganar o povo se levantarão, muitos políticos, muitas pessoas, pessoas com intenções veladas se levantarão e enganarão a humanidade. Quantas doenças se levantarão, está escrito na palavra de Deus. Nós ainda não começamos, nós ainda não chegamos, aliás, no ápice. Infelizmente, temos muitos problemas para resolver. E as pessoas estão achando que está tudo tranquilo e resolvido, e não está. Quantos jovens estão tirando a vida? Quantas famílias estão destruídas? Quantos jovens não querem casar? Quantas mulheres não querem engravidar, não querem mais ter filhos? Quantas pessoas já vivem tudo que podem de libertinagem, de pecado, estão ferindo o coração de Deus? Até quando vocês acham que Deus vai segurar a sua mão? Nós temos que abrir os olhos. Nós não estamos bem. As pessoas estão doentes, estão com depressão, com tristezas. Elas estão sem dinheiro. Quantas pessoas estão vivendo hoje isoladas
nos seus quartos, nas suas famílias, se agarraram às drogas, ao álcool, à sexualidade, aos remédios. Quantas pessoas não têm a quem recorrer porque as pessoas estão cansadas. Ninguém quer ajudar o próximo. Olha, eu vejo como é difícil. Eu estou de férias. Eu pedi férias porque eu não estava aguentando. E eu vi como é difícil, porque mesmo nas férias, quantas milhares de pessoas eu atendi? Eu não consigo parar de atender as pessoas. Por quê? Porque o problema das pessoas não para. As pessoas estão sofrendo. Eu preciso que vocês me ajudem a orar. Olha, você pode falar assim: Arthur, eu não tenho dinheiro para contribuir, não vim de verde nem um real. Não interessa. Nós não queremos teu dinheiro. Nós queremos a tua oração. Nós precisamos da oração de vocês, que vocês rezem por essa obra. A obra não é minha, o vim de verde não é meu, a obra é de Nossa Senhora. Se Nossa Senhora quiser, olha que ela consegue tudo. Eu não me preocupo com nada, eu deixo tudo nas mãos de Nossa Senhora. Se você quiser realmente dar um sentido à tua vida, investir naquilo que realmente vale a pena investir, invista na evangelização, ou no Vinde Vede, ou na tua paróquia, ou na tua outra comunidade, mas invista, invista, porque existe uma bênção. Olha, lá em Malaquias 3 diz assim: quando você investe na obra de Deus, Deus fala assim: vede se eu não vos abro os reservatórios do céu. Reservatórios do céu não é só riqueza de dinheiro, não, é saúde, é bênção, é alegria, é plenitude e também, o mais principal, a salvação. Nós estamos investindo no reino de Deus. Infelizmente, as pessoas acham que viver aqui na vida é só viver uma vida confortável, maravilhosa, ser bonzinho, acabou. Não basta ser bonzinho. Olha Bernadette. Bernadette teve que sofrer penitências duríssimas, perseguições, humilhações, doença, morreu cedo, e ela, mesmo assim, nunca desistiu, nunca se prostrou, pelo contrário, era a mais empolgada em fazer penitência, em sofrer mais por Deus, por essa causa. Para encerrar, eu queria falar para vocês que vale a pena gastarmos toda a nossa vida evangelizando, cuidando do outro, amando o próximo, se preocupando com as coisas de Deus, porque nós somos do céu e nós vamos para o céu. Eu não quero viver 80 anos, não. Eu quero viver toda uma eternidade na plenitude. Deus diz que é melhor, a gente nunca enxergou, a gente não sabe nem como é que é, mas como o apóstolo fala, olho jamais viu, nunca ninguém sentiu o que significa essa plenitude. Se a gente só tocasse essa plenitude, olhasse um pouquinho, a gente não, nem duvidaria. Entregaria toda a nossa vida. Eu estou avisando para vocês, São Padre Pio teve essa experiência e ele não conseguiu traduzir em palavras o que é o céu. Não dá para traduzir. Mas eu digo para vocês, não desistam. Pelo contrário, insistam. Nós vamos trabalhar na quaresma todos os movimentos da alma, tudo o que é necessário para a gente aprender a rezar pela salvação da nossa salvação da nossa família e principalmente pela cura profunda da alma, do corpo, a cura que nós precisamos, que a nossa família precisa. Amém? Que os anjos digam amém. Que Deus abençoe muito vocês. Muito obrigado por tanto carinho, por tanto amor e por vocês rezarem por nós. Abre tuas mãos e diz assim comigo: ó Maria, concebida sem pecado, Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós, pela nossa família, mãezinha, que recorremos a vós. Amém. Com muito carinho, mãezinha, mandamos um beijo para você. Muito obrigado, mãe. Amém.